A eletricidade acabou no dia de lançamento do Dragon Age Veilguard. Vocês devem falar, tá desesperado. Não, porque aí me mandou aí um pouquinho mais de um dia de antecedência, então já deu para jogar o início do jogo. no vídeo de hoje eu vou trazer minhas primeiras impressões para vocês. Nesse cenário diferente, que aqui é a única iluminação que eu tenho no meu estúdio, né? Isso aqui é meu almoxarifaduzinho, que eu guardo algumas coisas, ferramentas. Depois eu mostro com mais detalhes para vocês o estúdio inteiro, ó. Tem umas estátuas ali e tal. É um lugarzinho que eu gosto bastante aqui. Pelo menos é o suficiente pra gente fazer... É, eu vou gravar as primeiras impressões. A luz volta e eu edito também no notebook e tal. Enfim, então vai dar pra fazer as primeiras impressões do Dragon Age Bail Guard, tá? Que, pra surpresa... De alguns, não de muitos, não foi tão boa assim, tá? Eu tava com expectativas muito altas também, e talvez elas sejam atendidas ao longo do tempo, mas as primeiras impressões do jogo me parece que são um pouco confusas, porque o jogo é meio perdido em alguns pontos, tá? Eu vou começar falando do ponto mais gritante positivo para mim, que é a narrativa, que é o que tá, na verdade, me mantendo jogando esse jogo. A narrativa do jogo é muito boa. A Bioware faz isso muito bem em todos os Dragon Age, como você pode imaginar, né? A gente tem o desenvolvimento de uma história muito da, maior do mundo, né? Que envolve é, todos os portais do mundo, mas divindades, enfim. Aquela história gigantesca de portais do Dragon Age. Porém, né? Uh, e o Solas, obviamente, vocês já sabem que ele é importantíssimo. Uh, então tem essa minha história uh, principal. E aí tem as histórias dos outros personagens, né? Os personagens que vão se envolvendo com a gente. Uh, em seis horas de jogo, mais ou menos, eu liberei uh, o que seriam... Quatro companions já, né? Então a gente tem a Hardware, que é a Nan, a gente tem a Neve, que vocês já conheceram aí pelos trailers. Uh, e a gente tem mais dois personagens que eu acho que vocês só viram por três, então eu vou evitar falar um pouquinho deles, tá? Mas, obviamente, que essa parte é muito legal. A parte de envolvimento que você tem com esses outros personagens é bem bacana. Você pode ser tanto amigo, aliado, ou mesmo um parceiro romântico. Até o momento eu já consegui flertar com todos eles, né? Então, é, essa é uma parte que, obviamente, eu sei que muitas pessoas que jogam Dragon Age se interessam. Eu também. E essa parte é muito legal. Uma parte que é muito maneira... A Giovanna apareceu aqui e fez tipo assim... Ah, eu flertei com todos. Eu flertei com um demônio. Eu sou safado. <laughs> Enfim, é porque a gente tá sem luz, e a vai tá aqui, porque tá pintando a casa. É, então, essa parte do jogo é muito boa. Uh, a narrativa dessa parte é muito boa. Sabe onde ela me surpreendeu mais ainda? No Rook, o nosso personagem. Né? O nosso personagem, a gente cria ele do jeito que a gente quiser. É, ele é um jogo né, que deixa ser um protagonista extremamente genérico, é, mas isso funciona muito bem. E não é a primeira vez, normalmente eles mandam isso bem, mas eu acho que, cara, é, das minhas lembranças, essa definitivamente é a vez que eu mais gostei. Do nosso personagem, tá? É, você vai construindo a história dele, obviamente, baseado na junção da sua classe com o seu clã passado, né? Então, no meu caso, eu coloquei que eu sou do, dos dragões de sangue, né? E isso define um pedaço da história dele que vai sendo contado aos poucos. Então, assim, ah, você conheceu esse personagem já, porque você salvou ele de uma situação específica. E isso faz sentido. Porque você é, faz parte de um clã que esse cara é, é, é amigo, enfim. É, então sempre tem algum relacionamento assim. O ponto é que a narrativa do nosso personagem ela é super convincente, tá? É, o jogo que eu tenho mais fresco na minha memória é o Inquisition. É, e eu lembro que, pô, a gente era meio que esse cara, tipo, especial. Mas meio que sem motivo, sabe? Então tipo, meio que todo mundo suspeitava de você. E ali não. O seu personagem meio que começa a construir a imagem dele ao longo do jogo. Então ela é uma, uma história muito mais convincente. Então você tem um personagem que tem um passado. É um passado que até o princípio ele fica super neutro, sabe? Ele fica um passado é, que você pode entender tanto um lado é, mais vilanesco, quanto também um lado mais positivo. E ao mesmo tempo você vai moldando a história dele futuro. Então tudo isso faz muito sentido. O look é muito amarradinho. Então, essa parte narrativa, cara, ela é toda muito boa, tá? Isso eu não tenho muito o que falar. Até o momento, é o que tá me mantendo no jogo, porque se não fosse ela, talvez eu tivesse parado por conta dos pontos negativos que eu vou falar daqui a pouquinho, tá bom? É... Vamos começar também falando da parte técnica, visual, que isso é o que vocês estão vendo nesse vídeo. E <laughs> isso é muito doido, tá? Vou falar um negócio aqui, é... porque ela tem pontos altíssimos e ela tem uns pontos baixos, muito esquisitos, a parte artística desse jogo. A sensação que dá é que eles contrataram tipo. Os 100 melhores artistas do mundo para fazer o bagulho. Só que eles trancaram esses caras, cada um em uma sala, e eles não podiam se comunicar, tá ligado? Porque, mano, essa é a sensação quando você tá jogando assim. É uma arte muito foda, é tudo muito bonito, cara. Os cabelos nesse jogo, acho que é o, é o jogo que eu vi cabelos mais bonitos assim. Tem cenas que você vai conversar com um personagem, o cabelo dele tipo, bate no ombro, assim, parece que cada fio foi feito à mão, assim. É um negócio de louco, tá? É, as expressões faciais são muito legais. Então, em vários momentos, é, você consegue entender o que o seu personagem tá sentindo por conta da expressão facial dele, sabe, o jeito que ele se comunica no meio da fala, né? Eles não só mexem a boca, eles mexem a boca, eles vão mexendo a face. O mesmo vale na hora do combate também. Só que, como eu falei, do mesmo tempo que isso é brilhante, tem horas que isso simplesmente não funciona. <laughs> tá num baita momento tenso, tá ligado? Você tá, tipo, numa conversa, mano, mob, séria sobre algum problema, sobre alguém que morreu, e aí você olha e tem um personagem, tipo assim, sorrindo, tá ligado? E você fala, por que você tá sorrindo, cara? E aí não faz o menor sentido, assim. Então, ao mesmo tempo que esse negócio é muito legal, às vezes eles se perdem de uma maneira absurda. Então, você tem o seu personagem, você vai ganhando a, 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 o, as, as armaduras, né? E toda a temática do Dragon Age ele é bem legal mas cara do nada assim tipo aparece uma armadura tem nada a ver assim né e principalmente as armaduras estéticas porque é, eu gosto muito da liberdade estética que o jogo te dá então você pode colocar qualquer coisa no seu personagem a qualquer momento sabe mudar a skin da sua armadura e tudo conforme as outras skins que você já arrumou mas cara as coisas parecem que não se comunicam sabe então o, o monstro que aparece porra é um meca e de repente aparece um zumbi o zumbi ele é todo meio cartunizadão, assim então essa estranheza, né, faz todo sentido, tipo, os, os vários tipos de arte, conforme você vai jogando, porque você vai meio que passando por, é, indo para vários reinos, né, e tudo. É, então, por um lado, parece que faz muito sentido, mas por outro lado, várias vezes vai causar uma estranheza. De novo, eu tô muito no começo do jogo, eu acho que quanto mais eu jogar, mais essa estranheza passa, é, mas esses são pontos que realmente ficam um pouquinho esquisitos é, na hora que você tá jogando ali, causam até um certo incômodo visual, sabe, só... Por que você tá sorrindo? Tipo, é, é sério, rola isso com frequência, pelo menos nesse começo do jogo, tá? Uh, e aí, beleza, e a gente vai pra parte que eu acho que é a mais importante, que é gameplay, né? Jogabilidade, como é que tá o jogo é, em si. Bom, a gente sabe que Dragon Age é extremamente narrativo, né? Ele sempre foi extremamente narrativo. É... É muito claro para mim que eles tinham a história pronta e eles queriam passar essa história de todo jeito. Então, a história ela vai sendo muito muito bem introduzida, é, com legendas extremamente bem localizadas. A localização do jogo ela é muito legal. É, então, toda, todo, todo jeito que você vai jogando e a história vai sendo contada, vai sendo muito legal, tá? Mas é um tantinho cansativo. É, o jogo começa com uma dose boa de história ação história ação. Aquela, aquela missão introdutória ela é realmente muito sensacional assim, visualmente no quesito de jogabilidade. Mas depois ele entra num período muito arrastado, cara. E ele é realmente bem arrastado assim. E como o combate ele é muito gostoso, é, você quer ter mais do combate. E você não tem muito mais combate. Então assim, seis horas que você vai jogando, é, eu queria me sentir desafiado. Às vezes eu não me sentia. É, então de novo, talvez seja muito cedo, é, mas é um vídeo de primeiras impressões, né? Então eu tô aqui passando as minhas impressões com 6 horas de jogo. É. Mas a sensação que dá é que tipo, eu, queria, eu queria poder me aprofundar mais, eu queria poder jogar mais. Aquela árvore de habilidades gigantesca, assim, tipo, ela vai subindo muito devagarzinho, cara. E cada vez que você aprende um negócio novo, é muito legal de testar. É, e você começa a entender a sinergia dos seus aliados, né? É, eu, honestamente, gostei bastante da gente poder controlar só um personagem é, em, comparação, em comparação com os que a gente controlava mais personagens. Porém, a linearidade, o excesso de lore e o combate se a gente só jogar com um personagem. Tirou muito aquela cara de estratégia do Dragon Age. É, aquela parada de: pô, às vezes você tava em azeda da situação, seu personagem caiu, aí você puxava para o um outro personagem que você sabia que aguentava mais para levantar o seu personagem, pra curar o terceiro personagem, para soltar a magia. Isso meio que não tem tanto, assim. Parece que o leque de possibilidades do jogo, ele diminui muito quando você controla só um personagem. Isso não seria problema em nenhum outro jogo, se não fosse um Dragon Age, que a gente está acostumado a controlar o, o, o campo de batalha inteiro, né? Então você abre aquela roda de, de habilidades, você o jogo congela nessa hora, né? Você pode manter ele mais action, mas você pode congelar. Você escolhe um alvo e você manda os seus aliados atacarem aquele alvo se você quiser. Então, você ainda tem meio que controle do campo de batalha. É, porém, como tem. Pô, várias questões ali que, que, que no final das contas você só controla um personagem. A, a sensação que dá em questão de combate é de que eu tô jogando Hogwarts Legacy. E se você jogou Hogwarts Legacy, você sabe que eu não tô falando isso de maneira ruim, porque o combate do Hogwarts Legacy é muito bom e o, a jogabilidade do Hogwarts Legacy também é muito boa. Mas a sensação que dá é que ela é limitada. Pra ser um Dragon Age, sabe? Tipo, o Dragon Age a gente tem muita aquela complexidade. Cara, eu adorava trocar de personagem. Então, parte da minha estratégia nos outros Dragon Age era, tipo, a sequência dos personagens. Porque, mano, eu queria, tipo, saber rápido. Pô, quando que eu vou puxar o Varric pra dar uma flechada no inimigo que tá mais longe? Quando que eu vou puxar é, um mago para me curar, pra me dar buff? Isso meio que não rola. Porque, tipo, no meio do combate ali, o que você vai ter é cooldown, tá ligado? Pra lidar. Então você entra no combate e rapidinho você pega essa mecânica, a melhor coisa de você fazer é usar todas as skills o mais rápido possível dos seus aliados. Porque eles vão entrar no cooldown, vai ser sempre uns 45 segundos por ali. Então, desse período, aí a porrada vai cantar. E aí, quando acaba o cooldown, você usa de novo. Só que é o um negócio: os seus aliados não tomam um dano, eles são imortais. O fato dos seus aliados serem imortais, mano. Desova o fator estratégico do jogo. O que não faz, de novo, não faz o combate não ser gostoso, não faz o combate não ser legal. Mas, mano, faz o combate ser muito menos desafiador. Então, é, eu passei por duas vezes é, no cenário onde eu tava quase morrendo, eu tava tipo por um de vida assim. E aí o que eu fiz foi só fugir, só esquivar. Porque quando o inimigo vem bater em você, surge um arco na sua cabeça mostrando o timing certo de você esquivar. Por mais que eu esteja jogando na dificuldade mais alta, é, não é a mais alta do jogo, mas é a dificuldade difícil lá, que seria a penúltima dificuldade ali. É, é muito fácil esquivar. Então, quando eu tô com muito pouca vida, irmão, eu só começo a me afastar e fugir dos inimigos e esquivar na hora certa. E aí os meus dois companions matam o meu inimigo, sem eu fazer nada, entendeu? Então, tipo, eles vão bater sozinhos, é, eles vão usar tudo sozinho. Eu só vou ter que tipo, mandar eles usarem as habilidades mais fortes assim, né? Então, fazer aquela sinergia do cooldown assim. É, de novo, flui, tá? É muito gostoso o combate, muito gostoso mesmo. É, e eu acho que se fosse qualquer outra franquia seria muito satisfatório jogar um jogo com esse combate até porque os movimentos são muito bonitos, é... mas falta aquele elemento de desafio porque cara o fato dos seus aliados serem imortais só faz você se afastar e ficar tranquilão assim com poucas poções no momento eu tenho só três poções é... e no meio da luta algumas lutas mais difíceis eles colocam uns vasos verdes então no meio da luta você tem que quebrar esses vasos para recuperar as poções mas cara a grande real é só de, pelo fato de você se desafiar a participar da luta assim porque várias vezes você pode só se afastar e esperar o jogo se desenrolar sozinho assim porque no combate é... os seus aliados são Provavelmente a sua principal fonte de, de segurança ali, né? Até porque eles não morrem, né? E falando sobre a luta de novo, ela tem alguns elementos muito legais, como por exemplo, tem uma meio que uma finalização. Então, quando você bate muito no inimigo, ele sobe uma barrinha, tipo um stagger, sabe? E os personagens ele fica meio stunado e você pode dar uma finalização nele. E aí, sabe aquilo que eu falei dos 100 artistas muito bons? Que estão lá no jogo, mas eles estão separados por uma sala. <laughs> Você dá a finalização, mano. e tem finalização que é incrível. No caso, eu sou Mago, né? e o Mago tem duas armas, o que também dá um leque like bem legal de, de jogabilidade. É, e aí tem uma arma, mano, que, que é um, um, um orbe e uma faca. né? E aí eu ergo o meu inimigo, assim, ele ergue no ar essa finalização, e ele arremessa essa faca, e essa faca vai girando, e ela bate no cara, e ela gira, e ela explode o cara e volta. Assim. É linda essa animação. Por outro lado, tem outra animação de finalização. Que, mano, ele puxa a faca assim e dá uma porrada no ar assim. E o inimigo cai, tipo, duro assim. É muito feia essa animação. Então, de novo, é muito engraçado porque. O artista é muito bom, mas parece que eles estão separados, assim, porque, porque a parada não conversa, sabe? E aí, tipo, isso. Pô, então, quando você finaliza, você fala, ah, por favor, que seja finalização bonita, porque a é feia eu não quero ver. <laughs> é, e aí você tem também o cajado, que é a mesma coisa, cara. Você tem uma finalização bonita e uma finalização feia, assim. E você não escolhe, tipo, você dá a finalização e você meio que espera acontecer, assim. Então, tem uma que é muito bem feita e uma que é meio mal feita, assim. E sobre isso também, é muito engraçado, porque essa parada do, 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 das coisas não se comunicarem. Até na narrativa isso, isso se confunde um pouco, né? Então, tem personagem, mano, que a hora que você vai filmar esse personagem, é, a expressão dele meio que tipo, não muda. E você, você sabe que ele tem várias expressões, mas ele sempre se comunica com a mesma expressão, assim, com aquela câmera parada, tá ligado? E aí, mano, entrou um outro personagem no jogo, assim, que eu não vou dar spoiler, mas, cara, toda vez que ele fala, a câmera pega um ângulo diferente, tá ligado? Então, imagina, todo dia que você vem, o cara tá assim, né? E aí ele conversa com você assim, aí volta pro seu personagem, aí volta pra ele. E aí, de repente, tem um personagem, tu jura pra Deus, aí toda vez que ele vai falar, a câmera faz assim. Ó. Uau, e ele fica falando eu quero conversar com o Rook. E aí, mano, tipo, então tem uma, tem uma <laughs> é muito doido isso, porque não se comunica é, é, narrativamente, você fala, Por que, que esse, só esse personagem tem a câmera bonita e todos os outros têm a câmera feia? Enfim, mano. Então, é muito engraçado como o jogo ele vai te dando é, muitos doces, mas muitos amargos ao meio desse processo, sabe? Então, tipo, você se diverte e aí você fala, nossa, por que, que isso aconteceu? Aí você se diverte, nossa, por que que isso aconteceu, né? É, enfim, e de novo, ele é um jogo super narrativo, né? Então o tempo inteiro é sobre você ter o diálogo correto. Uh, a parte artística desse jogo, honestamente, não tem muito o que falar. Ela é muito bonita mesmo. é Uma parte da história ela é contada, né? Então quando você termina uma missão importante, é, vocês já estão ligados também, né? Que que é o Mas aí ele conta aquela história, e aí aparecem umas artes, e tudo é contado por desenho, e não sei o que. Cara, essa parte é muito bonita. Uh, e narrativamente, eu tô extremamente amarrado a esse jogo. É, de novo, por mais que tenha esses pequenos defeitinhos, eu realmente estou gostando bastante da experiência. É, eu acho que eu esperava gostar mais, tá? É, eu me sinto muitas vezes... Até pelo fato desse começo, pelo menos, ele ser extremamente linear. Eu tô doido para esse jogo me liberar, me falar, tipo assim, pô, agora explora, vai para onde você quiser, tá ligado? Porque, é, mano, tem um mercador que eu vi, tipo, sei lá, com uma hora de jogo e agora com seis horas eu ainda não voltei nesse mercador, tipo... Então, eu não sei até onde eu vou voltar. Eu não sei que horas que, que as coisas vão ficar... É, mais livres para eu fazer. Eu sei que vai acontecer, tá ligado? Porque tem todo um sistema de reputação, tem isso, tem ali o jogo mostra. Mas eu quero tanto que isso aconteça logo, que eu tô quase ansioso já pra acontecer. Então, tipo, eu meio que tô avançando na história pra tipo assim, cara, me, me libera, me solta, sabe? Tipo, é, o, a memória que eu tenho muito do, do, do Inquisition, de novo, porque é o, é o que eu joguei mais recentemente, era mano que eu tinha sei lá tipo 70 side quest para fazer, sabe? Tipo, e que fazer essas side quest sentia muito impacto no meu jogo. E mano, e agora eu tô ali, cara, tipo, seis horas de jogo e eu não tenho sidequest para fazer. Então, tipo, estamos deixando aflito. Eu tô, tipo, avançando na narrativa do jogo, doido pra o tipo, jogo falar: pô, beleza, você entendeu? Agora vai ser feliz, tá ligado? É, o que tá sendo a parte boa é que, de novo, a narrativa ela é boa. Então, ela consegue te prender a ponto de você ir montando seus seus squads, seus companions. É, mas, realmente, a primeira impressão desse jogo ela é mais esquisita, assim. É diferente, pô, sei lá, tipo, do, do Metaphor que saiu recentemente. Cara, que você pega e aí é uma hora sem combate do Metaphor, né? Mas a hora que o negócio engata, ele engata. E ele vai embora, assim. O Dragon Age, ele ameaça engatar, ele ameaça engatar, mas ele nunca engata, sabe? Então, tipo, é, eu já vi movimento repetido em boss fight. Então, enfim. Então, esse tipo de coisa, assim. tá me mantendo. É, não é um jogo que eu vou dropar, definitivamente. Eu, eu, eu quero zerar agora, porque a história tá muito boa. É, mas eu tô doido pro jogo me mostrar Dragon Age, assim, Porque Dragon Age eu ainda não vi, tá ligado? Então, eu espero de verdade que, que eu consiga logo ter essa sensação de estar tá jogando um Dragon Age. É, e eu acho que vai chegar, tá? Pelos elementos que ele já me mostrou que tem, mas ele não me deixou usar ainda, eu sinto que daqui a pouco ele vira Dragon Age. De novo, muito cedo, são só seis horinhas de jogo, mas eu acho que dá pra ter uma noção aí. É, se você quiser ver essa minha experiência com essas primeiras seis horas, o que baseou essa, esse vídeo de primeiras impressões, eu tô ao vivo agora em Live Void, transmitindo essas primeiras seis horas, tá bom? Meu personagem é mago, e daqui a pouquinho eu faço um vídeo só mostrando as funcionalidades do mago, para quem ainda não conseguiu decidir a classe que vai jogar no Dragon Age Veio o Guard, fechou? É isso, espero que tenham gostado, espero que tenham passado uma boa impressão aí, inicial. É, mais uma vez, o jogo é bom, mas eu esperava mais, tá? Não vamos confundir as coisas. Ele é bom, mas eu esperava um pouquinho mais com relação a esse começo. Eu acredito que até o final do jogo ele vai me entregar mais, tá? É, eu entendo que eu tô me antecipando, mas é o jeito que deu pra fazer essa, esse conteúdo, até porque a gente recebeu o jogo aí com um dia e meio de antecedência e foi só eu conseguir jogar. Normalmente eu faço esse vídeo com umas 10 horas de jogo, sabe? Hoje eu fiz com seis até porque também acabou a luz. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. De novo, as 6 horas iniciais já estão transmitidas aí é, ao vivo. E se não me engano, pelas minhas contas, caso você tenha perdido o começo dela, quando for ali 6 horas mais ou menos, vai ter, uma, vai ter um loop, né? Vai ter um, um loop, vai voltar no começo e vai passar de novo. Tá bom? Então vai lá assistir, que eu acho que vai dar pra você ter uma boa noção do que eu tô falando aqui. É isso, tamo junto, um beijo, até a próxima. Valeu e tchau!